Então, galera aí que acompanha o canal, hoje eu vou dar uma explicadinha assim no que eu uso no meu som, que eu tenho postado alguns vídeos aí. Então, pro grave eu uso uma 25.000 24 volts, né? Daí eu tenho um processador PX1 Pro. Para as cornetas e tweeter eu tenho um TS400. Aí o voltímetro do 24 volts e o voltímetro do 12. Eu uso essa bateria pro 12. Aí eu tenho uma fontezinha chaveada pro 12, uma JFA de 120 e uma usina de 120. Como é 24 volts, né? Eu tenho que ter duas para carregar as baterias e manter também. E um controlinho JFA. E o aparelho é um Mixtrax. Daí as baterias do 24 ficam ali, né? Que é segredo. Daí aqui atrás eu tenho um strobinho RGB, 4 Spider 8.5 de 4250, né? RMS, 6 cornetas e 6 tweeters. Som montado aí pela equipa Som, né? Papandu, parceiro meu e muito, serviço de qualidade, né? E galera, se inscrevam no canal e desce o dedo no joinha, né? Agora eu vou soltar um pouco pra vocês verem.